Na segunda edição do Senac Moda Mais, o tema central foi o conhecimento. Uma semana dedicada a palestras, workshops, exposições, oficinas vivas. Para quem participou, uma experiência que valeu a pena. Vale muito a pena, por isso que estou desde o primeiro dia vindo e vou ficar até o final. O nível deles ajuda na sua atividade do dia a dia? Com certeza, está ajudando bastante. A gente até então não tinha assim, nenhum curso, nenhum evento nesta área, então está sendo bastante válido, né, para a gente adquirir mais conhecimento. No Senac, a moda está presente na formação de técnicos para o mercado de trabalho. E a semana de oficinas e palestras valorizou o conhecimento nas tendências da moda. A moda, enquanto uma ciência que precisa ser estudada, que precisa ser pesquisada, o porquê de um determinado vestimenta, porquê disso, porquê que precisa dentro de uma passarela, como foi que o estilista chegou à conclusão daquele look, enfim. Então, a gente trouxe várias temáticas dentro desse evento com um formato de fórum, onde a gente trouxe várias discussões sobre várias temáticas.